How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Fala aí, nação azul celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Joel Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Cruzeiro ter chegado a um acordo com o Pessolano e anunciado a renovação aí do treinador celeste até 2023, né? O treinador uruguaio, que tinha vínculo apenas até o fim desta temporada, assinou um novo acordo com a Raposa até dezembro de 2023. Vai ficando aí mais pelo menos 2 anos aí no comando do Cruzeiro, claro, né? Se não for demitido ou não quiser sair, pagando a multa, etc, né? Muito legal a presença do Ronaldo em Belo Horizonte, sendo muito produtivo. O Cruzeiro foi rápido, acertou a renovação, não deixou o olho crescer dos outros equipes pra cima do maluco aí, e claro, agora é segurar ele aí e fazer um bom trabalho. O cara tá carregando a gente com um ótimo esquema tático, ótimo treinador e etc, mas o time não tá lá essas coisas ainda, então tem que melhorar. Mas claro, mano, vamos falar aí sobre o Pessolano, a permanência dele, grande reforço pro Cruzeiro aí pras próximas temporadas, né? Porque o Pessolano aí, nessa semana mesmo, semana passada, ele recusou aí até a equipe do Flamengo pra ficar no Cruzeiro, então é um cara que gosta do clube e quer ficar aqui. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se ainda não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, nação, vamos falar sobre o Cruzeiro, porque com o Ronaldo em Belo Horizonte, o Cabuloso avançou nas tratativas e renovou nesta quarta-feira, dia 15, o contrato de Paulo Pessolano. O novo vínculo do treinador terá duração até dezembro de 2023 e o anúncio foi feito inicialmente aos sócios do clube. O uruguaio, que chegou à Toca da Raposa 2 em janeiro deste ano sob desconfiança, conquistou a torcida do Cruzeiro e é avaliado aí como peça fundamental no projeto da Sociedade Anônima do Futebol, que é a SAF, liderado por Fenômeno. E galera, o Pessolano, ele comentou um pouco sobre isso, né, num vídeo para os sócios torcedores do clube, dizendo assim: queria falar com vocês primeiro que estou muito feliz no Cruzeiro e queria falar que renovei contrato até 2023. Muito obrigado ao Cruzeiro por estar aqui, vocês são os primeiros que sabem disso e era importante para mim dizer primeiro a vocês que estejamos todos juntos num momento tão importante para o Cruzeiro. Isso foi o que disse o treinador. E galera, o movimento do Cabuloso foi acelerado em função das consultas recentes que o treinador recebeu de outros clubes, inclusive brasileiros. O empresário de Pessolano, que é o Matias Ferragutti, revelou ao colunista Jorge Nicola do Super Esportes na última semana que o Flamengo foi um dos que buscou informações para contratá-lo antes de anunciar o Dorival Júnior como substituto do português Paulo Souza. E o Pessolano, de 39 anos, tem 30 jogos no comando do Cruzeiro, são 21 vitórias, 2 empates e 7 derrotas, um aproveitamento de 72,2% dos pontos disputados, e sob seu comando a Raposa marcou 50 gols e sofreu 22, né? E no Campeonato Mineiro, o Cruzeiro voltou a disputar uma decisão depois de 2 temporadas e o time celeste foi vice-campeão depois de perder o título para Atlético. E já na Série B, a Raposa é líder isolada com 28 pontos em 36 possíveis, com aproveitamento de 77,8%, né? Grande trabalho, a gente espera que o Cruzeiro continue melhorando, continue crescendo, e muito obrigado aí, Ronaldo, e próprio Paulo Pessolano por ter, né, garantido a permanência aí no Cruzeiro, né? Um cara sensacional, um grande treinador, muito qualificado, muito competente, claro, a gente espera que ele continue evoluindo o seu trabalho no Cruzeiro, né? Tá conseguindo, sim, muitos bons frutos, né? E, claro, a gente tem muita coisa ainda pra fazer, então, tem todo o campeonato aí pela frente, vamos tentar esse acesso aí, né? Mas claro, o Cruzeiro tá trabalhando muito, Ronaldo trabalha, é estádio, é Pessolano, esse dia tá bom demais, então vamos com tudo. Então galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui, se gostou deixa o like aí embaixo, se não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima, fui, tchau, tchau.